Olá, tudo bom? Boa noite, bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes ao Inédit Brasil, 14º Festival Internacional do Documentário Musical. Eu sou o Marcelo Alite, diretor artístico do festival, e agradeço muitíssimo a presença de vocês. Poxa, muito obrigado aí nessa sessão muito especial que a gente veio para fazer nessa noite. Essa é uma atividade que, enfim, conversando com a professora Eliane Koster, a gente teve um papo muito legal, e ela deu essa ideia, que ela já tinha visto esse filme do Everton e tinha gostado muito, falou, putz, isso tem tudo a ver com o festival, e a gente acha que, para trazer isso lá para o UFSCar, que vale muitíssimo a pena, né, pra, enfim, principalmente para a gente discutir alguns temas que aqui vão ser colocados, principalmente na questão de sonorização. Tá? Esse é um filme que é uma experiência, na verdade, uma experiência sensorial, é uma gíria de Exu, né? Mas com elementos sonoros, ou seja, de música experimental, e que, enfim, tem toda uma... nos leva a toda uma experiência, né? Assim, é uma coisa bem experimental, mas que vocês vão ver depois no papo, que tem muito suco para tirar dessa experiência, tá bom? Agradeço muitíssimo a presença de vocês, o Inédit continua em São Carlos até amanhã, para quem quiser curtir a última sessão amanhã no Cine São Carlos, ainda tem mais duas sessões, uma de curtas às 18 horas e às 8h30, um filme sobre o Simandê, que para quem não conhece, é uma banda formada em Londres no começo dos anos 70, só por integrantes de ex-colônias britânicas, e que faz um som, assim, do caralho, assim, incrível, assim, um jazz, funk, soul muito legal, e que, no final das contas, eles não tiveram muito sucesso no momento que eles lançaram isso, mas eles caíram nas graças dos primeiros produtores de hip-hop, então eles foram sampleados, assim, à exaustão, e, enfim, é uma história muito, muito legal. Tá bom? Então, a gente ainda tem essas atividades aí, agradeço muitíssimo para vocês, agora nós vamos ver o filme e depois tem um papo com o diretor Everton Bellico e também com a professora Suzana, tá bom? Muitíssimo obrigado e até já. Boa sessão. Prontinho, gente, vamos lá, por favor, Everton Bellico e a professora doutora Suzana Heck Miranda. Obrigado, Marcelo. Eu que agradeço. Alô, alô, pessoal, boa noite a todas, todos, todes. Muito obrigada pela presença. Para mim é uma honra muito grande poder estar aqui hoje conversando com o Everton Bellico depois dessa experiência fílmica ultrassensorial. Eu vou rapidinho falar algumas palavras e aí eu já vou fazer uma pergunta das milhares que eu estou querendo fazer, mas eu vou me conter e vou, com certeza, a gente vai abrir espaço para um debate, realmente uma interação entre o Everton e vocês que estão aqui presentes. Bom, o Everton é roteirista, diretor, professor e curador. É um dos curadores do Fórum Doc BH, que é o Festival de Filme Documentário e Etnográfico de Belo Horizonte, que é um festival incrível, e foi curador do Festival Internacional de Curtas de Belo Horizonte e do Fronteira, Festival Internacional de Cinema Documentário Experimental de Goiânia. Ele é co-roteirista do filme Subbaia, de Léo Pirata, e co-roteirista e co-diretor do longa-metragem Baixo Centro, que foi lançado na 21ª Mostra de Tiradentes, e que foi vencedor do prêmio de melhor longa-metragem concedido pelo júri da crítica. E ele é co-diretor do curta que a gente acabou de ver, o Vira-Volta que faz o Nó, com Ricardo Aleixo, Marcos Carassati e Luiz Prete.
E esse filme, ele foi lançado no Improfest, que é o Festival Internacional de Música de Improviso, que é um festival também super importante, que já tem mais de uma década. E depois o Everton vai contar um pouco a história, né? Que o festival foi interrompido por conta da pandemia, mas aí tinha perspectiva, uma possibilidade de um retorno, mas ele vai contar melhor a história. E eu gostaria de falar um pouquinho do Aleixo e do Marco, que são os artistas que aparecem performando, e essa performance, acima de tudo, ela não é só uma performance de improviso musical, ela é atravessada por uma sensorialidade específica e que envolve uma experiência mítica. Então, a forma como a gente sente esses corpos e esses sons é muito, muito especial. E isso tem tudo a ver com a dinâmica do trabalho desses artistas, porque o Aleixo, ele é um multiartista mesmo, ele é músico, e ele é um poeta também, com uma carreira ultra sólida, desde a década de 80. Ele participou de antologias importantes e ele tem 13 livros publicados. E um livro dele de 2010, que é o Modelos Vivos, foi finalista dos prêmios Portugal Telecom e do Prêmio Jabuti. E o Antiboi, que é um livro também de poesias de 2017, foi escolhido como finalista do Prêmio Oceanos. E o trabalho poético dele tem uma exploração contínua do panteão das divindades Nagô. E alguns poemas dele exploram não só os referenciais místicos, ou melhor dizendo, míticos, mas aspectos plásticos e estéticos da figura de Exu. Então, esse trabalho que a gente acabou de ver é uma espécie de complemento, quer dizer, de interação com um trabalho específico que ele tem há muito tempo e de forma muito profunda. Ele é curador do Festival Internacional de Arte Negra de Belo Horizonte e ele também editou a revista Roda, Arte e Cultura Negra, Arte e Cultura do Atlântico Negro. O Marcos Carassati, ele é um artista sonoro, compositor, ele é professor da Universidade Federal de Minas Gerais, e ele tem um trabalho de anos, né, de pelo menos uma década e meia, dedicado à criação de instrumentos musicais e de esculturas sonoras. E os trabalhos dele envolvem um tipo de criação muito específica, porque esses instrumentos e essas esculturas sonoras, elas englobam uma série de gravações que ele faz, que ele chama de gravações de campo. Então, o espaço no qual ele está interagindo é extremamente importante para o desenvolvimento dessas sonoridades, dessas plásticas sonoras. E ele também trabalha com a arte do improviso. A arte do improviso tem uma longa história dentro da música experimental, e não só da música experimental, obviamente, mas ele se dedica à arte do improviso há muitos e muitos anos também, com pesquisas, inclusive, quando eu conheci na Unicamp, na época que ele fazia mestrado, a gente foi meio que contemporâneo, e também na época do doutorado. Então, ele trabalha com uma investigação em cima desse tema. Ele trabalhou muito com um músico que iniciou essa escola de experimentação sonora na Bahia, que é o Walter Smetak. E o livro dele, que foi resultado da pesquisa de doutorado dele, é uma das referências em relação a esse importante músico e compositor, que é o Walter Smetak. Acho que uma informação a mais que eu gostaria de passar é que, no ano passado, ele e o Lívio Trattenberg foram convidados para apresentar uma obra num festival super importante, que é o Festival de Culture Escapes, dedicado à Amazônia, que ocorreu em 3 países, na França, na Alemanha e na Suíça. E, na Suíça, eles apresentaram uma obra chamada Orquestra dos Instrumentos Queimados. Eles elaboraram uma série de instrumentos musicais a partir das madeiras queimadas na Amazônia. E, com essas intervenções e esculturas, eles performaram uma peça musical dentro dessa exposição. E, enfim, é uma obra extremamente interessante, que eu ainda não tive a oportunidade de ouvir, mas tenho maior curiosidade. Bom, a partir dessa apresentação, eu acho que tem muito pano para a manga, assim, para a gente explorar o curta-metragem que a gente acabou de ver.
E eu inicio com uma pergunta ao Everton, que, enfim, esse trabalho, na verdade, é uma improvisação deles, mas com a interação de vocês. Ou seja, é realmente um produto a quatro mãos, um produto a oito mãos, né? E eu percebo que tem uma dinâmica na montagem, no início, há uma exploração mais ligada a uma performance dos dois, meio que preservando o ato da performance, preservando o tempo da performance. E com, a gente tem uma exploração, claro, a câmera às vezes está ali no rosto do Aleixo e a gente está procurando os sons que ele está emitindo. Aí, de repente, a câmera está no marco de costas. Então, a gente fica procurando aquelas sonoridades que eles estão experimentando de uma forma bastante ligada a uma espécie de tempo real da performance. Em seguida, a gente tem uma intervenção mais cinematográfica. A montagem ela se torna mais aparente. É os recortes, os espaços diferentes. E, por último, vocês entram em cena, literalmente, dentro dessa performatividade. Quer dizer, tem um jogo de som que a gente pode observar da própria captação de som sendo alterada ou manipulada por vocês, ou seja, tem uma interação. Você está ali com o microfone, né? Esqueci o nome dele. Luiz Prete. Ele está com quer dizer, a gente vê o recorte do recorte dele, né? Dentro do quadro. Enfim, tem uma dinâmica que vai ocorrendo, e aí o que eu gostaria que você comentasse, além de falar da essência da ideia da obra, né, de como ela surgiu, mas eu gostaria também que você comentasse essas escolhas finais que motivaram o que a gente acabou de ver. Quer dizer, tem algumas escolhas que são certamente de caráter mais, como é que eu vou dizer, fora do tempo em que as coisas aconteceram. E é isso que eu acho extremamente interessante nesse duelo em relação ao que seria a arte do improviso e a uma arte do improviso que, na verdade, vai surgir e vai ser finalizada na montagem do filme. É isso. Obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigado. Fica mais fácil para falar assim. Então, eu acho que tem um termo-chave importante para a compreensão desse filme, experiência, que eu diria que é o momento em que o Ricardo fala sobre os acidentes. Né? A ideia de acidente, né? A ideia de que há algo, né, de não previsto, não calculado, que emerge de acordo com circunstâncias que não foram dadas de antemão, a ideia de um conjunto de contingências que não são estritamente contingências estéticas, né? Mas que são contingências, por vezes, materiais mesmo, das condições de gravação. Eu diria que essa passagem que você nota é uma passagem que ela acontece, em grande medida, determinada pela espacialidade dos dois momentos que estão sendo registrados ali. Então, a gente tem um momento que está na sala da casa do Ricardo, né? E um momento no quintal. Esses dois espaços diferentes, eles como que determinam recursos diferentes, se tornam possíveis recursos diferentes. E determinam também uma temporalidade diferente, né? Para os processos que estão acontecendo ali. E tornam possíveis, inclusive, também o emprego de instrumentos sonoros e visuais diferentes, distintos daqueles que estão no espaço, né, interno da casa. Então, eu acho que, enfim, ele é um filme caseiro, vou fazer esse trocadilho, né, mas ele é um filme caseiro no sentido forte do termo, não apenas porque ele é feito com uma equipe deliberadamente pequena e precária, não é? O que, de certo modo, tem muito a ver com muito do modo de produção prévio do Luiz, né? Para quem não sabe, o Luiz Prete integrou o Alumbramento, né? Foi um coletivo de produção audiovisual bastante importante,
da virada dos anos 2010, né? Então, isso tem muito a ver com o trabalho prévio do Luiz, né? Então, há algo de deliberadamente precário, há algo neste deliberadamente precário, algo de deliberadamente íntimo, né? Então, essa precariedade, ela também é determinada e determina uma relação possível com uma equipe que é muito pequena e que não seria possível com uma equipe maior, né? Uma equipe profissional de cinema não faria este filme, né? Esse filme só é possível porque ele é, no sentido forte do termo, amador, precário, improvisado, né? E quando eu falo desse espaço caseiro, eu acho que há os recursos, tanto performáticos quanto estéticos e quanto de montagem, dizem respeito a essas duas dimensões da casa, né? Inclusive, né, no momento em que acontece justamente essa passagem, que o gesto de montagem fica mais forte, é justamente o momento em que o corpo do Ricardo nos leva para fora da casa, né? Não é apenas a passagem do dia, mas há um corpo que leva o filme para fora da casa, né? Que leva o filme da sala para o quintal. Essas dimensões do espaço da casa como que determinam procedimentos estéticos e performáticos diferentes. Então, por exemplo, do lado de dentro da casa, a gente tem uma câmera só. Do lado de fora da casa, a gente tem uma câmera que está sendo na mão, né, que está sendo operada pelo Luiz, né, que dá ênfase aos planos fechados, até porque é uma câmera de baixa resolução, uma DSLR, né, então tentar se aventurar a fazer mais coisa que isso seria acentuar a precariedade imagética que é intrínseca, né, a própria qualidade de registro dessa câmera. E a gente tem uma 7S que está no tripé. Significativamente, a gente tem, portanto, a passagem de dentro para fora é a passagem, dessa vez, para o convívio, né, entre planos fechados e planos mais abertos, né, entre planos de detalhe, planos de conjunto, né, da câmera na mão do Luiz. O plano americano é um latifúndio já, né, praticamente não existem planos mais abertos. Os planos abertos estão na câmera que está no tripé. Então, essa variação de corte muitas vezes corresponde à passagem de uma câmera para outra, e mesmo assim, significativamente, o Luiz escolhe muitas vezes momentos de uma certa precariedade dessa câmera que está no tripé, né? Então, aquele plano aberto que está fora de foco é um momento em que eu estou ajustando a câmera, ele escolheu o momento que está fora de foco. Então, essa passagem do dentro impedia a gente do uso de duas câmeras. Então, a gente tem essa câmera e a gente tem essa ênfase nos espaços, nos planos fechados. Do mesmo jeito que quando a gente passa para fora, a gente passa a usar dois gravadores. Naquele momento, por exemplo, que vocês estão me vendo gravando o Ricardo, vocês não estão escutando o som daquele microfone. O som que está no filme é o som de um outro gravador, de um Tascam, que está no amplificador. Ele não é aquele som, né? Então, existe, acho que, uma dinâmica entre o on e o over que é importante nessa estrutura sonora do filme. Estou falando para burro, né, gente? Desculpa. Só para terminar. Então, existe uma passagem entre o on e o over que é importante, acho que, na dinâmica sonora do filme. Muitas vezes, isso não foi um negócio ensaiado ou decidido a priori, mas muitas vezes a câmera do Luiz está em um e o meu som está no outro. Então, vocês estão escutando o som produzido por outro e não o som que está sendo registrado, né, pela câmera. Não, é interessantíssimo, porque, na verdade, os aspectos sonoros mudam completamente também. E essa interação, quer dizer, há um aspecto de improviso na forma como vocês estão filmando. E há um forte aspecto de improviso musical, quer dizer, tem uma interação entre essas improvisações e de alguma forma, as sonoridades, elas se materializam de forma completamente diferente nesses espaços. E eu percebo que quando o corpo do Ricardo levou vocês para fora, a voz dele é um elemento que, como essa... É a voz do Marco. Antes a voz do Marco. Não, é a voz dele, é a voz do Marco. Olha só! Mas é sensacional, porque tem esse dispositivo da voz. E, de alguma forma,
A voz do Ricardo depois, ela vai ficar muito intensa também dentro da performance. Sim. Dentro da exploração dos sons, dos conjuntos sonoros, né? Quer dizer, tem a entrada da voz dele, até pela própria história dele como poeta, é super interessante, porque a gente acaba vendo um momento da palavra sendo música, né? Junto com as outras intervenções. Essas intervenções que vêm dos próprios objetos cotidianos, elas são sensacionais, porque elas têm um grau de fusão com esse espaço íntimo dele, da casa dele, que é sensacional, né? Enfim, eu queria te ouvir falar sobre como foi a ideia de fazer o trabalho, né? Em cima do comissionamento do festival, e como que surgiu essa conversa entre vocês, né? Como foi esse processo do encontro dos quatro? Então, o encontro precede, né? Esse filme é talvez um capítulo de um conjunto de outras coisas que eu e o Luiz a gente vem fazendo e nos interessa continuar fazendo com Ricardo e com Marco. Né? Isso nasce de um projeto de filme sobre música de improviso em Belo Horizonte. Nasce assim. E através desse projeto a gente chega em Marco, que a gente já conhecia, né? E em Ricardo, que eu e o Luiz a gente não conhecia pessoalmente, né? Mas que já trabalhava com Marco, já tinha outros projetos com Marco. E aí, enfim, a gente, o Improfest, isto aconteceria, ou não isto, né? Algo semelhante a isso, né? Porque os trabalhos de Marco e de Ricardo têm um caráter site específico, assim, né? Aconteceria algo presencialmente no Improfest, né? Quando o Improfest deixa de ser presencial e passa a ser um conjunto de gravações síncronas e assíncronas, né? Marco e Ricardo nos convidam para fazer, vamos fazer algo que seja, a obra seja o filme, a obra sonora seja o filme, uma obra sonora que só existe enquanto filme, né? E essa obra sonora que só existe enquanto filme diz respeito também, né, a um conjunto, né, de explorações sonoras, poéticas e visuais, né, tanto de Marco quanto de Ricardo, em torno dos orixás, muito especialmente em torno de Exu, né? Então a gente tem no filme, né, uma série. Esse Exu, ele não remete a nenhuma espécie de confissão de matriz africana específica, né? Mas a gente tem uma série de elementos sonoros e visuais, né, que dizem respeito nessa presença doméstica possível, né, doméstica e performática possível dos Exus. Então, de algum modo, essa obra é isso, é uma obra sonora que só existe enquanto filme, só é possível existir enquanto filme. Sensacional. Bom, pessoal, é com vocês. Não se intimidem, podem perguntar, por favor. Deixa a Ana Carolina. Oi, Everton. Obrigado. Tudo bom? Tudo bem, Eliane. Eu queria que você falasse um pouco dessa cena de música de improviso de Belo Horizonte, que quando eu fiquei sabendo eu achei incrível, e pouca gente aqui vai saber o que, que é isso, sabe? Então eu acho que valia a pena você explicar um pouquinho o que, que é. Eu sou musicalmente muito ignorante. Eu não tenho cultura musical, não toco, sabe? Eu sou a parte minha mais carente da parte do cinema é o som e a música. Talvez me encanto muito, mas eu sou muito ignorante sobre esse tema. Mas então talvez o que eu fale seja aí, você me corrige, a Suzana também me corrige, talvez o que eu fale seja uma bobagem, assim, mas quando eu vejo o filme,
eu tenho essa sensação assim, de que ele subverte alguma coisa da ordem natural dos filmes que a gente está acostumado, entendeu? É isso um pouco que você falou, que a obra só existe como filme, porque tem o filme, né, nesse âmbito, assim. Mas o que eu penso é que ele aponta para uma coisa de que... uma outra forma de se fazer cinema e uma outra forma de se fazer música é possível, sabe? Eu tenho essa sensação, assim, de que ele nos aponta para alguma coisa bastante diferente, de que não é só um improviso, mas que é... não um improviso filmado, mas é alguma coisa que... a câmera tá, parece que dentro da música, e a música dentro da câmera. Eu tenho essa sensação de uma mistura entre câmera e música, que eu não sei dizer muito bem por que eu tenho essa sensação, entendeu? Então, e tem outras misturas que também eu fico achando que pode ter, que também não sei se é verdade, como, por exemplo, uma mistura entre a música mais tradicional e os sons. Então, eu também... É como se uma coisa levasse para outra, assim, distintamente, e produzisse uma provocação, sabe? Uma boa provocação, assim. Então, eu não sei se você pode comentar alguma coisa, ou se a Suzana pode comentar também, se faz sentido o que eu estou falando. Muito obrigado, Eliane. Enfim, vou começar sobre a questão da música de improviso. Existe já há alguns anos, né? Tem uma relação muito forte, mais do que com a universidade, tem muito a ver com a Fundação de Educação Artística de Belo Horizonte. Para quem não sabe, a Fundação de Educação Artística é uma escola de música, mas é também muito mais do que uma escola de música, né? E ela é dirigida há décadas pela Berenice Menegali, que é uma figura muito importante no cenário musical do estado de Minas Gerais, uma pessoa muito conservadora que construiu um espaço de formação musical extremamente não conservador. E essa cena razoavelmente dispersa, tem um momento, acho que crucial nos últimos anos, que é o surgimento de um evento que chama QI, que são as quartas de improviso, em que vários desses músicos de diferentes gerações, muitas vezes, quase sempre ligados à Fundação de Educação Artística, começam a improvisar toda quarta-feira, e acontece esse fenômeno razoavelmente singular de que você consegue juntar toda quarta-feira em Belo Horizonte 40 pessoas para ver música improvisada, 40, 50 pessoas, que é um negócio razoavelmente difícil de imaginar. E uma cena de música de improviso muito interessada, né, num diálogo com a performance, com a dança, com as artes visuais de modo geral. Então, originalmente, a minha ideia, Luiz, era de algum modo registrar, né, essa cena, né? E a gente procura o Marco e o Ricardo também no sentido de uma provocação a essa cena, que a gente achava uma cena branca demais. Isso nos incomodava. Então, puxar o Marco e o Luiz para essa conversa era também um jeito, né, de dizer sobre essa cena, mas também de provocar essa cena, né, de interpelar essa cena de algum modo. Enfim, então, essa interação de algum modo com o audiovisual, né, com diversas dimensões do audiovisual, ela está dada de antemão, né, como parte dessa cena de música de improviso. Eu diria que, no caso específico do Viravolta, tem algo que é um certo traço da música contemporânea, da música de improviso, que é tomar os meios de reprodução, né? Os meios que tornam possível a reprodução técnica do som como instrumentos também, né? Então a gente pode pensar, por exemplo, no trabalho do Steve Reich, né? No qual, né, os instrumentos de gravação se transformam em instrumentos musicais, né? Então, eu acho que há algo, né, que a gente pega, herda, né, de uma certa tradição da música de improviso, de uma certa tradição da música contemporânea, que é tomar, né, como parte da composição, entender que os meios de reprodução técnica não são neutros,
Né? E ao entender como não são neutros, eles determinam diferentes dimensões de experiência sonora possíveis. Né? Então, o deslocamento da câmera e do H4N, eles determinam diferentes tipos de experiência sonora. Né? Essa ilusão, né, de que trata-se do Ricardo falando, mas é o Marco, né, é uma passagem, né, do on para o over, que é feita uma movimentação de um corpo. Né? Uma movimentação de dois corpos, na verdade. Né? Então, esse bailado, que não é apenas de quem está à frente da câmera, mas também de quem está atrás da câmera, né, participa daquela construção sonora. E isso eu acho que é muito consciente também da parte do Marco e do Ricardo. Eles sabem disso. Né? Eles sabem disso. E é isso que torna, né, isso uma obra, de certo modo, uma obra a oito mãos. Então, uma coisa interessante que você falou, Eliane, que é dessas diferentes dimensões sonoras que tem no filme, que é engraçado, né? Porque a gente está vendo a passagem um improviso livre para um improviso livre que retoma certos motes de uma música popular que emerge dos terreiros, né? Ô Zé, quando vem da lagoa, toma cuidado com o balanço da canoa, né? Que é um ponto de Zé Pelintra muito tradicional e que é citado em inúmeros sambas importantes, né? Para passagem para performance poética sonora, né? Um Exu não, mas um menino, um Exu não, mas um menino, que é uma versão sonora performática de um poema mais antigo do Ricardo, né? Então acho que a gente está vendo passagens de diferentes modalidades de experiência sonora e de improviso ali, e que aí tem não, bem pouco a ver comigo, com o Luiz, e muito a ver com a interação que o Marco e o Ricardo constroem entre si. Obrigado. Posso dar um pitaco rapidinho? Eu conheço um pouco o trabalho do Marco, né? Só para complementar. Então, o Marco, antes de se tornar um professor universitário, ele foi um educador musical de crianças. E ele tinha essa metodologia já não tão tradicional. Quer dizer, dentro da educação musical e essa escola que o Everton citou em BH, é um exemplo disso. Quer dizer, você faz uma educação musical no início da musicalização, que não é pelos instrumentos normais, nem pela linguagem musical normal da música tonal, por exemplo. Você começa a trabalhar com as crianças a exploração sonora das coisas e dos objetos dentro de um determinado espaço e fazendo elas aprenderem a escutar as diferenças que os sons dentro dos espaços, as possíveis diferenças desses sons dentro do espaço. E você pensar musicalmente todas as coisas, né, a partir de ruídos. Então, eu vejo uma integração muito grande assim, na carreira do Marco mesmo, porque ele começa com esse processo. E a coisa, ele fez a graduação em composição musical, então ele é alguém treinado dentro da linguagem acadêmica, de compor sinfonias, etc. Mas é alguém que se dedica à música contemporânea, completamente experimental, e num determinado ponto ele começa a fazer esculturas sonoras, que é algo que fica entre as artes plásticas e a música. Então, o artista sonoro, ele está nesse espaço, ele engloba essas duas coisas, porque o artista sonoro, ele está nesse espaço que não é o da sala de concerto, é do museu, ou é de uma instalação ao ar livre, enfim, explorando sons a partir de uma experiência com os próprios objetos. Então, você tem um objeto que, de alguma forma, produz som, e a sonoridade que esse objeto produz, ela é mais importante do que o objeto em si. É claro que, muitas vezes, esse objeto tem uma significação, como a gente vê nos próprios instrumentos que o Marco constrói, porque ele tem um trabalho também voltado à música indígena. E essa exploração, esse trabalho que eu falei da orquestra de instrumentos queimados, quer dizer, tem toda uma relação que as coisas dizem para se tornarem objetos que propagam som, que emitem som. E esse objeto é manipulado por um compositor. Então, ele junta as duas coisas. Porque aí tem toda a arte do improviso, ela também não é uma coisa do nada, solta, e qualquer um faz o que quer. Quer dizer, tem uma tradição dentro da própria arte do improviso que combina,
que dialoga muito com a arte da performance. Com a arte da performance dentro das artes plásticas, quer dizer, com trabalhos da Marina Abramovic, por exemplo, né? Que demanda o ator performar alguma coisa e aquilo só vai acontecer naquele momento a partir de uma interação e de uma provocação. A arte a música de improviso livre é assim também. E, geralmente, ela envolve um jogo com as coisas todas que estão ao redor e com os músicos e com aquilo que eles têm em mãos. Então, é muito bacana, que eu acho, no começo, que eles estão na sala, a gente vê, pelo menos o Marco, ele está muito... ele interage muito com o piano e com o violão, mas de forma totalmente não ortodoxa. Mas são instrumentos que a gente lê, os lê como instrumentos. Mas, de repente, eles estão ali sendo explorados de forma completamente não ortodoxa. Então, isso por si só, eu acho que representa um pouco do que a Lili falou, da subversão de uma certa música. E é de fato uma subversão. Mas não é uma subversão pela subversão, é uma outra música possível, é nesse sentido, né? E no filme, o que eu acho mais incrível é que essa improvisação livre, que geralmente que eu já vi muitos espetáculos ao vivo, que acontece ali no calor da hora, ela tem um outro elemento, que é o filme. Quer dizer, na sala de montagem, muitas coisas são definidas dessa improvisação, mas a partir da própria improvisação. Então, quer dizer, é uma improvisação que, numa certa medida, ela é controlada. Mas ela é controlada em função de uma experiência que vocês tiveram totalmente livre. Então, isso eu acho profundamente interessante. E a minha curiosidade é saber o que motivou as conversas de vocês também na hora de montar. Porque tem uma montagem com os sons, que tem todo um trabalho da reprodução da voz, da sobreposição, da manipulação dessa voz. Quer dizer, a gente tem todo um aparato que ele está ali modificando, como você falou, ou seja, as tecnologias de gravação, a favor da própria, não digo aí improvisação, mas da própria sonoridade, do resultado sonoro, né? Então, uma das coisas que determinou a montagem, evidentemente, foi a encomenda do Improfest. Se o filme não fosse uma encomenda do Improfest, ele poderia ter sido um filme completamente diferente. Ele... tempo também? No tempo, inclusive. Porque, enfim, ele é montado na ordem do dia, né? Ele é um dia de gravação. As coisas que nós estamos, os acontecimentos que nós vemos, eles estão montados na ordem que eles aconteceram ao longo do dia. Então, a montagem, ele tem um certo caráter de um caderno de notas, de um diário, de uma experiência de um dia. Só que essa experiência não se resume àquilo, evidentemente, que nós estamos vendo no corte final. Para outro lugar, a gente poderia ter cortado outra espécie de filme. Por exemplo, né? A gente tem muito material de conversa. Ao longo desse dia, esse material de conversa não está presente, simplesmente porque o que interessava em Profession era a performance, né, musical, mais do que as conversas, né? Mas então a gente tem uma quantidade enorme de material de conversa ao longo desse dia. A gente chegou na casa de Ricardo umas 8 horas da manhã, fomos embora 8 horas da noite. Essas 12 horas, a gente ficou com o gravador e com o câmera ligado praticamente as 12 horas. Então, enfim, pelo menos, evidentemente, esse registro mais cotidiano, talvez ele seja visualmente menos interessante. Agora você tem um material sonoro que eu imagino que sobreviva, independente disso, né? Então, eu acho que isso é uma das coisas que presidiu a encomenda do Improfest. É importante para definir o que é esse registro, né? Enfim, é bem possível que a gente saia em breve com alguma outra coisa a partir desse encontro, de um outro encontro que a gente gravou, né? Então, é bem possível. O segundo encontro tem mais material ainda de conversa. Enfim, isso foi uma das coisas que presidiu. A outra coisa que eu diria que, de certo modo, já está, de algum modo, dada no material registrado, que o Luiz montou, que quem montou foi o Luiz, e a pandemia recrudesceu de novo logo depois que a gente gravou, então as conversas sobre o filme foram conversas basicamente online. Eu acho que tem uma coisa que já
presidiu, de algum modo, essas escolhas sonoras, que era o fato de que você tem, uma vez sincado, né, as pistas de imagem e de som, uma vez sincadas, você tinha muitos momentos de descontinuidade entre a imagem e o som, né? Muitos momentos de descontinuidade por algo que a gente construiu meio que espontaneamente, que é como a câmera do Luiz, ela usualmente está fechada em um dos personagens, né? Eu meio que espontaneamente fui para o registro sonoro do outro. Então, há algo que estava dado de antemão no material, que é muita descontinuidade entre som e imagem. Então, é ao mesmo tempo um filme sincrônico, né, de som sincrônico, de som direto, que é absolutamente inimaginável, né, sem o som direto, mas ao mesmo tempo é um filme de som direto em que o som direto é muitas vezes over, né? Então, isso de algum modo é um recurso construtivo que já estava dado no material bruto, sobretudo no material bruto das performances, mais do que no das conversas. Muito obrigada. Eu que agradeço. Uau. Eu tenho uma questão. Everton, eu sei que tu tem uma pesquisa, fiz um curso contigo, sobre o cinema audiovisual, a relação com os terreiros e as religiões de matriz africana. E aí tem uma coisa muito interessante, que desde o começo está declarado, de Exu e tal. E aprendi contigo até no curso das possibilidades de Exu fora do terreiro, na rua e tal, mas aí tem uma dimensão específica, né, da casa, né? Então eu queria saber mais sobre isso, assim, na concepção. Bom, e também outra coisa, um pouco que eu consigo entender dessas matrizes no filme, tem um lado percussivo, né, na música, que tem a ver com os terreiros, né? Essa subversão do piano no começo é sensacional, né, percutido. Mas deve ter mais coisas aí, né, nessa relação com a matriz africana, como princípio de performance, de improviso, né, mas na casa, né? Então, como é que é a relação, como tu estás usando no começo, no mito e a performance no trabalho de vocês? Obrigado, Leandro. Então, o filme é também uma convergência de diversas relações diferentes com as religiões de matriz africana, né? Opa, sou eu? De diversas relações diferentes, né, com as religiões de matriz africana, né? A relação do Ricardo, que já lançou, que periodicamente está retomando essa questão, tanto no trabalho poético em texto quanto de poético performático dele, né? E o trabalho dele tem adquirido um caráter cada vez mais performático, porque o Ricardo tem ficado muito pouco no Brasil. Então ele tem esse caráter muito interessante de que ele performa em português para quem ele sabe que não entende português. Você tem esse trabalho do Marco, né? Que também remete a uma relação com as religiões de matriz africana, né? A escultura sonora que a gente vê o Marco tocando é um Exu, né? Então, tem essa outra pesquisa. Você tem também, né, um conjunto de trabalhos que o Luiz vem fazendo com o Marco, né, que dizem respeito também a um trabalho compositivo do Marco, e que o Luiz vem gravando também junto com o Marco. Tem um trabalho que é meu, né? É uma pesquisa antiga minha com programador de filmes, né? Com programador de mostra, né? Como programador de esta ou aquela mostra, relativos, né, às figurações das religiões de matriz africana no cinema brasileiro. Então, tem uma convergência de diversas pesquisas diferentes acontecendo ali. De modo não necessariamente coerente. E que eu, enfim, essa repetição, né, de que o Exu é o fim, o princípio, né, que acontece na conversa inicial, que vai se repetir na voz do Ricardo, né, posteriormente, é talvez outra chave de compreensão interessante que a gente está vendo, que é o fato de que você tem experiências diferentes e possivelmente contraditórias que estão acontecendo ali, né? Que estão postas em cena ali, e que é um filme que, de certo modo, constrói um espaço de essa contradição
se abraça tão naturalmente que ela meio que se torna imperceptível, né? Enfim, como é um filme que, como você mesmo disse, né, ele não está vinculado especificamente a uma comunidade de terreiro, né? Ele tem todo um caráter que é doméstico, né? Que é um outro caráter, né, das religiões de matriz africana, que é um caráter que existe, né, que preexiste à experiência do filme, né? Que é um caráter doméstico e que a gente vê e que está longe de ser o primeiro filme que mostra esse caráter doméstico, né? A gente pode pensar no Santo Forte, né? A gente pode pensar no Pomba Gira, da Patrícia Guimarães, né? E cada vez mais, inclusive, os mesmos filmes que mostram as comunidades de terreiro estão dando ênfase, né, ao caráter doméstico da vida dentro do terreiro, né? Esse caráter de casa, né, de espaço doméstico, né, a gente tem exemplos, né, de documentários contemporâneos, né, que buscam, né, esse lugar de casa, né, esse lugar doméstico, né? Mesmo o filme da Eliane, né, tem essa dimensão um pouco doméstica, né? Tem um pouco esse caráter doméstico, né? Nesse caso específico, eu acho que tem o caso de que, de fato, você não consegue, de fato, o caráter, o Osho inapreensível, é inapreensível também a relação dele com esta ou qualquer, este ou aquele rito específico, com este ou com aquele mito específico. Você tem, digamos, uma espécie de pletora de elementos musicais e visuais que remetem a uma certa experiência de Exu e que fazem com que ele possa se materializar de diversas formas diferentes. Uma certa vizinhança com transe que está na performance de ambos. Os cânticos de Exu que aparecem, por vezes, entoados pelo Ricardo. A escultura, os elementos fálicos que se repetem, né, em mais de um momento no filme, a vela vermelha, as conchas, a farofa, a pimenta, a cachaça que aparece em segundo plano, né? Então a gente tem uma série de elementos, para citar, né, Augusto Campos, verbivoco-visuais, que compõem essa pletora de elementos que de algum modo materializam o Exu dentro da casa de diversos jeitos diferentes, né? Então, nesse sentido, tem esse caráter que é radicalmente doméstico, que é o fato de que ele não segue nenhuma espécie, né, de forma de rito específico. Oi. Uma pergunta que eu fiquei pensando assim, tipo... Claro que você falou que o filme ele foi feito para ser entregue para o Festival de Improvisação, mas, como a Suzana apontou bem, tem um caráter da montagem, que é um planejamento, mas, ao mesmo tempo, você tem um grau de improvisação bem livre, né? Então, quando que vocês souberam que o filme estava pronto? Porque, para mim, tipo, já que tem todo esse grau de improviso, né? Tipo, ao mesmo tempo, eu posso pensar que, no meio do processo, o filme estaria pronto também, mas... Como foi o momento que vocês viraram e falaram, não, tipo, ou algum fato que decidiu que, tipo... Para ser muito sincero, foi quando acabou o prazo. Foi quando acabou o prazo que a gente soube que o filme estava pronto. Mas, sim, de fato, dá para imaginar, na verdade, que o filme não está pronto, né? Acho que tem um caráter, né, de esboço, né, de rascunho, né? E esse caráter de esboço, de rascunho, flerta com o inacabamento, né? Dá para imaginar diversos cortes diferentes, dá para dizer que, tipo, está pronto exatamente, talvez não esteja, né? Talvez não esteja. Essa é uma relação com o inacabado. Enfim, você me fez uma pergunta excelente, na verdade, que é, tipo, onde que entra o planejamento e onde que entra o improviso? Eu acho que a pergunta é meio que sem resposta, no final das contas, né? Porque como trazer o improviso para dentro do filme, né? Como que... será que o próprio suporte do filme, o próprio suporte cinema, de algum modo, inibe a ideia de improviso? Talvez ele seja refratário à ideia de improviso. A gente pode pensar, por exemplo, né, no trabalho do Rivette, né, no Out to One. O Out to One é todo um desafio de como transformar o filme
em algo que seja, né, aberto, propenso ao improviso, né? A gente pode pensar num trabalho tardio, de maturidade, do Cassavetes, né? Como trazer, né, o improviso para dentro do filme. Eu acho que, que é uma pergunta sem resposta, no final das contas. Porque, de fato, há algo de refratário mesmo na produção cinematográfica em relação ao improviso. Eu acho que, enfim, no sentido estrito, a gente não tem narrativa, né? No Viravolta, né? A gente tem a narrativa de um dia, né? A gente tem as impressões de um dia, de um encontro de um dia, né? Então, a sucessão temporal do filme é a sucessão do dia, desse dia, dos momentos desse dia, né? Há talvez uma espécie de narratividade no extracampo, que é narratividade relativa, né, ao fato de que o que sabemos de Exu são, sobretudo, uma série de histórias. Né? Então, acho que é uma espécie de narratividade que está no extracampo. Mas, no sentido mais estrito, você está certo, não tem propriamente narrativa. Né? E ao não ter propriamente narrativa, quando é que ele começa e quando que ele termina? Né? São gestos dotados de um caráter de arbitrário mesmo. Eu acho que é uma mistura das duas coisas que se retroalimentam, né? A performance impõe algumas coisas, né? Quando a gente decide montar um palquinho ali, né? Você impôs algumas coisas, né? No momento em que você... No momento em que anoitece, né? Tem algo que se impõe ali, né? Da própria performance. Tem a escultura sonora, tem o Exu, que não pode ficar em qualquer lugar, né? Até porque ele é grande, é pesado, né? Então, há algo que a performance impõe. Mas há algo que o fato de que não são só dois, são quatro, né? E que a gente... Eu acho que é um filme que a gente tem que pensar que, os modos de gravação são também instrumentos, né? Tem algo que é imposto pela própria ideia de registro, né? Ao que fica... Né? Dessa performance no final das contas, né? Eu imagino que quando o Luiz estava montando deve ter sido um enorme alívio, né? Ter a possibilidade de ter material da segunda câmera, né? Porque permite você ter um refresco, né, daqueles planos tão fechados, né, que se impunham dentro do espaço interno da casa, né? Obviamente os planos fechados era uma decisão, que não era uma decisão só técnica, uma decisão estética. A gente, pouco antes de gravar, a gente estava assistindo bastante os filmes do filme Niblack. Não sei se vocês conhecem. O Niblack, ele é compositor, né? Ele é músico de improviso, mas ele também é documentarista. Ele fez uma série de documentários musicais, inclusive alguns documentários etnomusicais. E é um traço, né, do trabalho do Niblack, né, o uso, a escolha dos rostos, né, escolher o rosto está sempre muito em primeiro plano dentro da iconografia do Niblack, a ênfase nos planos de detalhe,
Então, não, enfim, não é uma escolha somente técnica, né? É uma escolha de como que você dá sentido estético a essa escolha técnica que, de algum modo, assim, pô, né? Então, não tinha jeito da gente não optar pelos planos fechados. Agora, como que a gente opta pelos planos fechados, né? O que eu acho incrível é que... em muitos documentários... eu já li algumas coisas a respeito de... algumas reflexões a respeito de documentários musicais, tentando discutir a questão de como filmar a performance. E o debate sempre fica no mesmo eixo, assim, de, quer dizer, o rosto, ele é extremamente importante no gesto performático de um músico ou mesmo de um ator, enfim, mas no caso de uma performance musical, do músico. Mas não é o rosto, exceto de pessoas que tocam flauta ou mesmo cantores, não é o rosto que está emitindo o som. E aí é como se houvesse uma esquizofrenia entre a gente querer capturar uma emoção do sentido da performance e, ao mesmo tempo, o gesto que faz o som. E aí, essa estética que você citou e que você também, que vocês também optaram, ela é uma síntese disso, porque ela pega flashes desse rosto e pega flashes da produção sonora e fica dentro dessa esquizofrenia dançando em busca dessa coisa que é quase infilmável, que eu acho belíssimo, né? Que acaba muitos filmes que são documentários musicais em cima de performance, que eu acho interessantes, eles ficam explicitando esse tipo de jogo. E isso causa uma apreensão que eu particularmente acho fascinante. Mas, voltando à questão da montagem, e tentando abrir também, que eu acho que o pessoal deve ter mais perguntas, embora você comente que não há começo, meio, fim, quer dizer, é um improviso livre, é algo que está... que é subjacente realmente essa escolha e essa experiência, o filme ele nos provoca uma forma de aprender essa performance desse jeito. Então, inevitavelmente, a gente chega a esse trabalho, a gente absorve e recebe esse trabalho a partir de decisões que foram tomadas na montagem. Mesmo que esse trabalho, na sua essência, ele tenha levado um dia, ou ele parta de um improviso livre dos músicos com um improviso livre, quer dizer, essa coisa do quarteto mesmo, nesse espaço, nos entremeios, as conversas que nós somos privados de acessá-las, né? Mas o resultado que nos chega, ele é narrativo, pelo menos para mim, ele é muito narrativo. Porque ele me diz isso, no começo são esses instrumentos tradicionais completamente deslocados, e instrumentos percussivos, que eu imagino que tenha toda uma relação sígnica que o próprio Leandro já mencionou. Depois a gente entra num corpo, numa relação com o corpo, e vai para fora, quer dizer. E o fora muda, porque a própria presença da escultura sonora já traz uma dimensão de exploração sonora que é outra. Os resultados sonoros são outros, né? E o trabalho com a água, com o fogo, com uma série de outras simbologias... E o som da água ele vira um som de expressividade potente, incrivelmente potente. Então, eu formo uma história para mim, né? Uma história da música, da composição musical resultante dessa performance. Queria deixar isso para te ouvir. Não, eu concordo contigo. A gente, de algum modo, tem algo que eu acho que é especialmente fascinante em ver o Marco e o Ricardo, que a gente está vendo algo como o laboratório da criação, né? A gente está vendo de onde que vem a música, afinal, né? Então, assistir os dois, eu acho que é especialmente fascinante por causa disso, né? Esse de onde vem a música, afinal. E eu acho que talvez, até para a gente pensar numa outra espécie de narrativa possível, né? Da tonalidade como conquista, né? Tonalidade não é um dado, é a conquista, né? Você chega no tonal em algum momento, né? Mas o tonal não é um dado, o tonal é uma construção, né? Então é como se a gente estivesse vendo uma pequena história da música, né? Sendo performada ali, em que no final das contas, né? Você chega na tonalidade em algum momento, mas você não para nela, né?
É, mas a tonalidade não é um dado, né? Sim, a gente passa por ela, né? A gente encontra com ela em algum momento, mas não para nela, né? Então, e acho que isso também a gente assistir esse laboratório em que a tonalidade emerge, né? De um trabalho, de algum modo, custoso, né? Desses dois músicos, desses dois musicistas, é também uma escolha, né? E que é uma escolha que é tornada possível pelo fato de que a sucessão temporal que é privilegiada na montagem é a sucessão dos acontecimentos do próprio dia, né? Eu acho que isso só é possível porque ele, de algum modo, é também um documentário em primeira pessoa de quatro pessoas? Um documentário na primeira pessoa do plural. Alô, Everton? Tem alguma coisa que está estragando, porque eu estou sentindo um cheiro de queimado. Jura? Eu estou com a máscara, eu não sinto. Vocês estão sentindo um cheiro de queimado? Então beleza. Não vou pensar mais isso. Everton, eu queria parabenizar pelo trabalho e agradecer por nos trazer essa experiência. Realmente um filme, um documentário, né? Que explora bastante esses sons, né? Essas imagens que trazem, remetem à cultura, ao panteão iorubá, né? Ao Exu. E uma coisa ficou aqui na minha cabeça, porque as coisas que a Suzana também falou, essa percepção me contemplou bastante. Esse lance de ter tanto o gesto quanto o rosto, né, de ter essa parte, essa performance, que na cultura, nas tradições de religião de matriz africana são fortes, né, essa performance ali durante o recebimento da entidade. O título, né, vira a volta... Que faz o nó. Que faz o nó. E esse lugar do nó, né, que é... me remete à encruzilhada, a signos aí também, né, de Exu. Imagens de santos ali que aparecem, né? Queria perguntar, na cultura urubá tem, nessa tradição da religião africana, afro-brasileira, tem muito esse lance da intuição, né? Que as entidades conversam através da intuição com o médium, né? E no caso... a improvisação na música leva muito um pouco para isso também, né? Da intuição ali do momento, do que está acontecendo, dos materiais que você tem. Então, eu queria te perguntar se, logo também no início fala, Exu é inapreensível, né? E esse lance de tentar aprender o gesto, o rosto, a performance e chegar o mais próximo possível desse Exu, né? Queria te perguntar por que Exu? Por que essa escolha desse... Vocês conversaram sobre isso, estudaram, vamos fazer sobre Exu. Que imagino que eles também devem trabalhar com outras... Tem as esculturas sonoras com outras entidades. Ou o Exu é uma coisa importante, forte para eles. Porque me parece que isso potencializa muito a experiência, né? Esse lance... Então, bom, vou começar pelo título, Vira a Volta que Faz o Nó. Vira a Volta que Faz o Nó é um verso de um ponto de Exu, um ponto de Quimbanda, que é um ponto super bonito, que fica repetindo, eu giro a beira-mar, eu giro nas tronqueiras, Lareuê Gangalaru, que é um ponto de Quimbanda, vira, gira, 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 vira, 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 vira a volta que faz o nó. Enfim. Então, uma citação desse ponto. E sobre. Por exemplo, enfim, o Marco tem esculturas sonoras, né, sobre outros, dedicadas a outros orixás, né? Ele tem um Yansan e tem um Moxum. E acho que ele pretende fazer outras, né?
esculturas sonoras. É, mas ele também tem um disco, né? Que chama Mojubá, recomendo, vocês procurem. Marcos Carassati, Mojubá, no Bandcamp, recomendo vivamente. É, que é um disco que é uma série de improvisos com uma viola preparada dele, uma viola de coxo, alterada, preparada por ele. É... O Ricardo, enfim, já tinha, enfim, tem Oriquis também para outros orixás, mas também é uma figura recorrente na obra poética dele. Enfim, eu não diria que não tem um motivo específico de cada um de nós. Cada um de nós tem um interesse específico, um trajeto específico que nos leva a interessar por Exu. O Marco e o Ricardo já tinham essa coisa de fazer alguma coisa em torno dos Exus antes de encontrar comigo e com o Luiz. Isso precede o Vira-Volta que faz o Nó. Eu posso falar, enfim, de mim. A mim interessa, como programador, como pesquisador, a mim me interessa um certo lugar paradoxal, né? Que os Exus ocupam dentro das culturas de terreiro no Brasil como um signo das mudanças muito fortes que aconteceram nas religiões de matriz africana ao longo das últimas décadas. Mudanças essas que eu vou citar aqui o Reginaldo Prandt, como pesquisador importante, né, veio a chamar de reafricanização das religiões de matriz africana, né? Então, eu acho um signo importante, né? Essas mudanças dizem respeito muito fortemente, né, ao modo como são vistos, né, os Exus, né? Então, ele é um marcador importante dessa mudança nas últimas décadas. E a mim interessa também, como alguém que faz filmes, como que... enfim, como alguém que faz filmes e como alguém que faz filmes que se interessam pela cidade como um ambiente, como um espaço dos filmes, a mim me interessa essa figuração urbana dos Exus, né? Enquanto, digamos, essa espécie de força da natureza que se encontra nas cidades, né? Então, é uma expressão tradicional dentro da Umbanda e da Quimbanda, né? Se referir aos Exus como povo da rua, né? Os Exus são o povo da rua, então esse lugar urbano me interessa muito especialmente a mim. Agora, eu não diria que isso que eu possa falar em nome dos outros três companheiros. A gente se encontra, o Exu foi a encruzilhada possível, né? Que fez cruzar, né? Os nossos distintas relações com o Exu. E essas distintas relações com o Exu, como você muito bem falou, né? Tem algo, né, do inapreensível ali, né? Então o filme está o tempo todo capturando, né, algo de fugidio, né, algo de passageiro, de fugidio. As figurações são sempre parciais, né? A gente tem signos, né, sonoros, visuais, as cabaças, né, os elementos fálicos. Tem elementos sonoros e visuais que são sempre figurações parciais, né? E eu acho que, enfim, há algo de interessante da relação da música de improviso, né? Da própria ideia de improviso, né? Como algo que, uma vez que aconteceu ali, ele é irrepetível, né? Tem algo de fugidio ali, né? Que meio que se adequa bem a essa entidade, né? Que ela também tem um caráter que é fugidio. Sim. Sim, sim. Boa noite. Eu gostei do que você falou a respeito daquela tonalidade, do tonal que emerge de uma coisa, que é o improviso. E para mim, assim, ficou... Queria te perguntar, que você comentasse sobre isso de novo, só que a partir da seguinte reflexão, que para mim foi muito forte ao ver o filme, que é uma relação entre ordem e caos. Entre caos e ordem, na verdade, né? Imagino que você já deve estar imaginando o que eu vou falar, mais ou menos. Mas em alguns momentos do filme tem essa questão do improviso, que para mim é um improviso bem caótico, porque é um improviso que você não consegue discernir realmente mais ou menos as coisas que estão acontecendo, tanto no som quanto na imagem. E daí, em alguns momentos, começam a aparecer uma certa tonalidade, ele vai começar a falar
tudo começa na cabeça, tudo começa na cabeça a partir de uma coisa que está ainda indiscernível, ou naquele momento que ele está usando aquela manta com um monte de coisas escritas, e a gente não consegue discernir o que está ali, porque ele está naquele movimento, de repente a coisa se apazigua e começa a emergir ali as palavras, você consegue discernir algumas coisas. Então eu gostaria de te ouvir falar um pouco sobre isso, a questão de certas ordens que emergem do caos, e, porque para mim isso não está só na música, está na língua, está nas religiões, nos conhecimentos em geral. Então para mim isso ficou muito forte, essa relação entre o caos da onde emerge tudo, né, um caos criador. Assim. Queria ouvir que você falasse um pouco mais sobre isso. Enfim, muito interessante isso que você falou, né? Até porque essa figuração de algo que é simultaneamente ordenador e desordenador é um dos traços mais presentes, né, na mitologia do próprio Exu. Né? Os seus etãs, né, de Exu frequentemente, né, insistem nesse caráter de que é alguém que simultaneamente traz a ordem e a desordem e faz com que convivam a ordem e a desordem. Né? Tem um filme que eu gosto muito que chama Ori, da Raquel Gerber. Recomendo, assistam Ori, filmaço. Então, um belo momento em que esse importantíssimo intelectual e ativista negro brasileiro, Abdias Nascimento, fala: porque Exu é o deus da contradição dialética, é aquele que desafia o caos primordial. Né? Então, há algo, então, portanto, que diz respeito, né, às figurações estéticas e políticas, né, de Exu, essa convivência simultânea entre seu caráter ordenador e desordenador. Né? E isso diz respeito, portanto, tanto à experiência, de algum modo, mítica, né, que está em cena, né, no vira-volta que faz o nó, mas diz respeito também à prática quase cotidiana da música de improviso. Né? Recomendo vocês procurarem no YouTube registros de improvisadores importantes. É bastante comum, né, a gente ver este momento, né, da desordem que engendra alguma espécie de ordem que, no entanto, é parcial, é passageira, que vai dar origem à nova desordem. Né? Então, esse convívio, né, entre a forma e a informalidade, a destituição da forma, né, a meu ver, um dos traços mais interessantes da música de improviso. Né? Me agrada e me interessa muito que a gente possa, de algum modo, mesmo que muito brevemente, mostrar um pouquinho, né, desse traço da música de improviso no Viravolta, né, que é esse convívio mesmo entre aquilo que é forma e aquilo que dissolve-se, né? Aquilo que dissolve a forma, aquilo que é informalidade, aquilo que é concertação, né? Alguma concertação possível entre esses dois performers, entre esses dois músicos, e também, né, mas que essa concertação possível, ela também é o quê? Ela não é um dado a priori, ela é uma construção. Né? Então, acho que isso é uma coisa que me agrada, que eu gosto de que a gente tenha podido fazer. Gente, quem tiver uma perguntinha, é a última, hein? Tudo bem? Podemos encerrar? Ou não? Ninguém quer improvisar nada, não? Bom, pessoal, muito boa noite. Muito obrigada pela presença. Queria agradecer também ao Everton por tudo, pela oportunidade de a gente ver seu filme, pela conversa, pelo bate-papo incrível, pela aula. Vou passar agora para o Marcelo, para ele fazer o encerramento final. E eu gostaria também muito de agradecer a vocês aqui da UFSCar, a você, Suzana, a Eliane, a Leandro, e agradecer muito ao Inedit, né, da pessoa do Marcelo, do Alex, da Vera, que não está aqui, do Léo, que não está aqui, mas gostaria de agradecer demais a vocês. Muitíssimo obrigado, Everton. Muitíssimo obrigado a todos vocês que vieram. É uma alegria para a gente fazer pela primeira vez aqui uma atividade na UFSCar. Agradeço muitíssimo a Eliane Koster, que foi a ponte para que tudo isso acontecesse.
Muitíssimo obrigado. Espero que no ano que vem a gente esteja de volta. Tá bom? Muitíssimo obrigado e uma boa noite. Valeu.